Rapaziada, beleza? Ômega, que sejam bem-vindos a mais um vídeo. E bom, pessoal, hoje estamos aqui novamente com a série de Família dos Youtubers. Família, família. E bem, pessoal, eu queria agradecer o feedback de todo mundo, porque tá sendo muito legal mesmo. Muito obrigado a todos que vem ajudando aí o Família dos Youtubers, mano. Tô curtindo bastante fazer essa série para vocês, beleza? Opa, tô dando um pequeno spoiler. Mas bom, pessoal, como vocês viram aí no título, hoje eu vou mostrar pra vocês a casa que eu fiz para o casal de nerd, pessoal. Sim. Quem me ajudou, na verdade, a fazê-la, pessoal, mano, o Luiz, eu deixei o servidor aberto, pessoal. O Luiz, ele ficou, mano, mais ou menos, sei lá, muito tempo fazendo essa casa aqui, velho. Sério, eu falei, Luiz, eu vou deixar aberto o servidor, você vai lá e faz, mano. E, mano, depois você me, sei lá, entrega, você faz o que você quiser fazer lá. Meu, o Luiz, ele construiu muito bem, pessoal, sério. Ele fez um negócio muito legal. Então eu queria agradecer ao Luiz também, pessoal. Obrigado aí, Luizinho, meu amor, meu lindo, meu maravilhoso, beleza? Muito obrigado aí pela ajuda. Cadê? Ah, tá aqui. Beleza, então, bora lá. Bom, primeiramente eu queria ver se tem comida aqui. Tá, eu não tenho comida, cara. Vou ter que ir atrás de que eu tenho XP aqui. Não sei porquê, mas tem XP, beleza. Precisava de comida, velho. Comida. Tá, tô sem nada de comida, pessoal. Caraca, ferrou. Mas, bom, tudo bem, né? Tudo bem. Oi, Michael, tudo bem contigo? Ó, tem um porquinho ali, mas acho que se eu for lá, eu vou perder muita comida. Olha, já perdendo um monte, velho. Caraca, pessoal. Ó, tem uns porquinhos aqui. Vamos pegar esses porquinhos aqui. Eu não tenho nem comida de zumbi. Tenho comida de zumbi. Deixa eu começar com comida de zumbi aqui. Come. Beleza. Vamos pegar os porquinhos. Pega os porquinhos. Vem porquinho. Aqui. Beleza. Aqui, ok. Vamos ver se eu consigo pegar mais aqui, ó. Aqui, beleza. Vamos ver se eu consigo pegar mais comida aqui. Meu, pessoal, hoje já saiu um vídeo, acho que 11h30. Saiu um vídeo que eu fui gravar agora com o pessoal. É, Survival Jungle, sabe aquele minigame que a gente gravava no Minecraft da série, sabe? Que tem look block, numa jungle gigante e tudo mais. Meu, eu fui gravar agora, pessoal. E, mano, vejam lá o que aconteceu, mano. Eu fiquei muito puto, velho. Eu fiquei muito puto, juro. Então, vejam lá o que aconteceu, mano. Que, mano, ficou muito engraçado, mas eu fiquei muito puto também, beleza? Então, vejam lá o que aconteceu, que tá bem da hora. Saiu hoje, era 11h30, então já vão lá ver, beleza? E é nóis. Bom, deixa eu entrar aqui. Por aqui pra assar. Ai, eu tenho meu bebezinho. Será que ele pode nascer já? Ah, meu filho! Meu filho! Oi, Russ! Tudo bem contigo? Tudo bem contigo, meu filho? Meu filho! Ai, filho! E aí, filhão, tudo certo? Caraca, velho, o meu filho, pessoal. Na verdade, é meu filho que não gosta de mim, porque a mãe dele também não gosta de mim, né? A mãe dele, pra quem não viu o último episódio, viu que a mãe dele não gosta de mim, né? A mãe dele não gosta de mim. Você não gosta de mim, cara? Sua mãe não gosta de mim, cara. O que eu vou fazer, cara? Mas beleza, Nenho. Hoje eu vou inaugurar a casa de vocês novinha, beleza? Então, vamos lá. Ó, eu vou mostrar pra vocês, pessoal, a casa dos Nenhos, pessoal. Bom, ficou uma casa muito legal, na minha opinião. Ficou muito bacana, ficou toda show, pessoal. Ficou show a casa dele. Olha isso, pessoal, olha isso. Caraca, eu achei que ficou muito bacana. O que vocês acharam, pessoal? Deixem nos comentários o que vocês acharam da casa. Qual nota vocês acharam? Fala assim, a nota da casa. Ah, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Vou deixando aí que, mano, daí eu posso ver o que vocês acharam da casa, beleza? Então, deixem nos comentários. Eu achei que ficou muito da hora. Ainda não acabei essa parte aqui, pessoal. Não acabei essa parte aqui. Vai ser a garagem, onde o Nenho vai chegar com a casa dele. Com o carrinho dele, ó. Vrum, vrum, tá ligado? Então, ainda não acabei ali, mas eu vou acabar em breve, porque eu tenho que pegar mais pés e tudo mais. Tava sem tempo pra pegar também. Mas eu acho que ficou muito bacana a ideia da casa, tá ligado? Ficou muito, ó, muito moderno, tá ligado? Ó, esses vidros aqui, mano. Eu sempre quis ter uma casa, mano, cheio de vidro assim, tá ligado? Nossa, sempre achei muito bacana. Então, velho, eu gostei pra caramba. Vamos trazer eles aqui. Deixa eu abrir aqui, pegar comida, beleza. Vem, Nenho. Você não, Dinho, você fica. Vem, Nenê. Pessoal, eu vou fazer o seguinte, eu vou levar o Nenha pra lá, porque, mano, vai demorar um pouquinho, né? E quando eu levar, eu volto. Bom, pessoal, eu retornei aqui, né? Depois de uns 10, 15 minutos, só tentando trazê-los para a casinha nova deles, né?
Eu consegui, aleluia, aleluia, aleluia. E eu consegui trazê-los para cá, né? Vamos aqui mostrar para vocês aqui dentro. Ó o Ninho lá dentro, ó. Ó o Ninho, a Ninha lá dentro, já aprontando. A casa tá sem móveis, pessoal, porque eu já expliquei para vocês, né? Não sei se mudou para alguma casa, para uma casa nova. Como que é? Vocês não ficam uns 2 dias sem móveis? Vocês não ficam 1 dia sem internet? Ficam 1 dia sem móveis? Ficam outro dia sem um monte de coisa? Você sabe como que é, né? É complicado, né? É complicado. Então, eu trouxe eles para cá, ó. Vamos entrar aqui, ó. Vamos entrar aqui. Olá, Ninho. Olá, Ninho. Olá, Ninho. Bom, essa daqui é a casa deles, ó. Muito moderna aqui, tipo, essa parte aqui, mano. Eu achei bem bacana pra fazer uma sala de TV, tá ligado? Eu morava numa casa, pessoal, muito antigamente, naquele condomínio do Histórias do Wolf. Que, mano, tinha uma sala de TV, mano, que dava pra ver a rua, mano. Era muito legal. Eu gostava bastante de ficar deitado vendo a rua, tá ligado? Então eu gostava pra caramba. Mas, infelizmente, né, tive que me mudar pra um apartamento. Mas, ó, aqui um negocinho de vidro pra você ver a rua também. Vou fazer o jardim dele. E eu vou fazer a casa dos choros, pessoal. Provavelmente aqui, ó. Aqui vai ser a casa dos cachorrinhos, ó. Aqui vai ser, ter 3 casas de cachorro aqui. Uma da Melissa, uma do Poro e uma da Pix. Aqui vai ser meio grandinha, tá ligado? Porque acho que eles merecem também, né? Todo o conforto e carinho que eles merecem aqui na nossa série, né, pessoal? Vamos entrar aqui, vamos subir aqui pra mostrar pra vocês o segundo andar, galera, ó. Segundo andar é onde eu vou fazer os quartos deles futuramente, né? Vou fazer mais ou menos aqui pra eles dormirem, pra eles gravarem e tudo mais. Aqui, ó, aqui, isso daqui é o bagulho que eu mais achei da hora, mano. Tipo, sei lá, imagina você acordar. Ei, bom dia, mundo! Aí você vai lá, mano, você olha essa paisagem aqui, olha que da hora. Também tem uma sacadinha aqui, pessoal, uma sacadinha aqui, ó, pra eles, ó. Pra Ninha cultivar as flores dela. Então tá bem da hora, pessoal, eu achei que ficou bem bacana a casa. Deixa nos comentários uma nota da casa deles, pessoal. Porque minha nota foi um 9, vai. Uma minha nota foi um 9, porque sempre tem algo a melhorar, né? Tipo, nada é perfeito na vida. Então, um 9 eu acho que é uma nota muito boa pra isso daqui, eu acho que ficou bem da hora. Você gostou, Ninha? Eu mostrei pro Ninha no Skype, pessoal, ele curtiu pra caramba. Então é nóis, Ninha. Vou deixar uma plaquinha aqui fora, então aproveitem a casinha nova de vocês, beleza? Vou deixar aqui, ó. Casa do Ninhos. Casa dos Ninhos. Sejam bem-vindos. Trouxe bolha? Trouxe bolha? Aí, pessoal, isso daqui é a casa dos Ninhos. Eu vou pegar um negocinho aqui na casa do Rezende. Meu filho tá fazendo o que aqui fora, meu filho? Meu filho, você tá fazendo o que aqui fora, cara? Siga-me, siga-me. Você vai ficar dentro do bolho, você vai ficar dentro do bolho. Fica dentro do bolho. Vem, entra, entra. Filho da mãe, fica pra cá. Filho da mãe, para de quebrar a porta. Fica aí, fica. Fica isso. Fica aí agora, Alfonso. Alfonso, você cuida do meu filho, Russ. Você cuida do meu filho, Russ. Você tá ali, Dinner? Você tá ali, Dinner? Fica aí, filho, mano. Eu não quero você se metendo em encrenca, tá? Não quero você se metendo em encrenca. Você também não, Afonso. Ah, tá achando o quê? E aqui vai ser o bolho dos Ninhos, pessoal. Vai ser o lugar, sei lá. Eu gostei desse bolho aqui. Quero deixar eles aqui. Vamos falar aqui com o Edu por enquanto. Cadê o Edu? Edu! Tudo bem, Edu Café? Oi, Edu Café, Café, Café. Oi, esposa do Edu Café, Silvia, o mineiro. Beleza, Silvia? Tudo bem contigo, Silvia? Vamos falar aqui com o Rezende. Ah, começou a chover, não. Não. Toque, toque, Rezende. Toque, toque, Rezende. Toque, toque, Rezende. Toque, toque, Rezende. Oi, Rezende, tudo bem com você? Tudo bem com você, cara? Tudo bem com você? Tudo bem com você também, Helena? Tudo bem com você? Tudo bem com você? Tudo bem com você? Vocês estão bem? Ah, estão assistindo He-Man ainda, mano. Eu acho que tá na propaganda de novo, hein, Rezende? Acho que tá vendo muito He-Man, né? Beleza, vambora daqui, beleza, fecha aqui, tudo beleza. E pessoal, os móveis da casa vou fazer ao longo dos episódios e tudo mais. Porque, mano, é muita madeira, muita pedra, muito ferro que tem que utilizar. Então é bem complicado, tá ligado, de se fazer. Então, em breve eu vou fazer Vou fazer os móveis da casa do Ney, vou fazer os móveis da casa do Edu. O pessoal falou que a casa do Edu tá muito simples, pessoal. Aquela casa não vai ser do Edu, pessoal. É só por enquanto que tá sendo a casa do Edu. Em breve eu vou fazer uma casa novinha para o Edu Coffee, sim. Falei que só vai ser a casa quando não tiver a casinha pra ele, tá ligado? Ele só alugou ali, só tá alugado, tá alugadinha, não é dele ainda, ele não comprou. Tem que fazer também a calçada que quer ter a casa dos Ninhos, né? Porque ficou bem da hora aqui essa entradinha. Achei que ficou bem bacana. Ó, que da hora, velho. Ó, que da hora. Acho que eu vou fazer o carro dele, né? Pra fazer o carro dele aqui, ó. Vamos ver se eu consigo fazer uma pá aqui. Vou fazer uma pá e começar a pegar aqueles negócios ali, ó. Fazer uma pá aqui, beleza. Aqui, um, dois.
aqui de ferro, beleza. Vamos tirar esses blocos daqui, porque eu vou precisar fazer a garagem nem aqui, né? Porque eu nem tenho que colocar o carrão dele aqui, né, pessoal? Sabe como que é, né? Não é assim não, né, filho? Nem tenho que levar, colocar o carrão dele aqui, colocar o Porsche dele, a Ferrari. Porque ele tem que levar os cachorrinhos pra passear, levar os cachorrinhos pra tomar vacina no veterinário. Então ele tem que, mano, tem que ter um carro pra estacionar aqui, né, velho? Porque o Nen é piloto de fuga, você sabia, pessoal? Quando o Nen veio pra Londrina, ele queria dirigir o meu carro e não deixei, velho. Porque ele não tem carteira, você é um maluco, velho. Imagina o Nen dirigindo o carro. Eu sei que o Nen sabe dirigir, pelo pior que parece, o Nen sabe dirigir, velho. A Nen, eu acho que ela não sabe, se duvidar, velho. Eu acho que a Nen não sabe dirigir, eu acho. Mas beleza, deixa eu quebrar aqui, quebra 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 aqui, beleza. Pegou bastante, agora vamos fazer aqui, ó. Colocar madeirinha aqui, ó. Madeirinha, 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 madeirinha. Sai por aqui, me dá essa carne. Dá esse bacon! Bacon, amo bacon, amo bacon, amo bacon, amo bacon. Beleza, aqui, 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 aqui. Que beleza, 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 beleza. É, agora é só você completar a tela atrás, ó. Completar a tela atrás, tela atrás, tela atrás. Ih, caraca, acabou madeira. Ih, acabou madeirinha. Acabou madeirinha. Não, tem mais madeira aqui. Beleza. Tem mais 36 aqui, vamos por aqui. Aqui, beleza. Aqui, ok, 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 ok. É, eu acho que nem. Acho que esse lugar aqui cabe o seu carro, eu acho, hein, nem. Eu acho que já cabe um carrinho, hein? Só se eu não conseguir estacionar aqui dentro, nem. Eu vou acabar depois em offline, pessoal, mas depois eu mostro pra vocês. Aí, galera, eu acho que essa casa ficou muito bacana, ficou muito a cara dos Nens, né? Agora só falta fazer a casinha da Pixie do Poro e da Meissa, né? Pra eles ficarem quietinhos e quietinhos ali, né? Porque sabem como que é, né? Eles são bem atentados, né? Bom, pessoal, eu tornei aqui. Bom, pessoal, nossa, falei dois pessoalzinhos. Para de falar, pessoal! Ah! Para de falar, pessoal, Wolf, para. Parou, parei, parei. Bom, galera, como sabe, tem aqui o cantinho dos inscritos, que todo episódio eu coloco alguém aqui, né, que sempre apoia o canal. E o de hoje... Nossa, minhas placas estão acabando, cara. Deixa eu puxar as placas aqui. Deixa eu pegar só uma aqui, pego uma, põe aqui. Bom, já tivemos aqui, ó. Tivemos aqui os... Ah, é caspítula de DN. Deixa eu trocar aqui, ele pediu pra trocar aqui, ó. É caspítula... Underline GDN, que é o meu dos Nenhos, né? Aí temos a ervinha do Wolf, temos o Deus Wolf, e aqui vamos ter hoje um UFC chamado Wolf Fênix. Sim, pessoal, Wolf Fênix, que é um UFC pra mim e pro canal do Edu, né? Que é na hora do Xamanico, o Fênix. Ah! E meu, eu amo muito os meus UFCs e os pessoal que, mano, que curte bastante o canal. Então, muito obrigado a todos que vem gostando do canal e apoiando. Pra você. Se tiver só um nomezinho aqui, pessoal, é só vocês, mano, deixarem um like favorito, apoiarem, ser um inscrito muito ativo, tá ligado? Esses negócios todos aí, mano, conversar comigo e tudo mais, que vocês vão aparecer aqui. Eu vou até colocar mais um aqui, eu não sei o que eu vou colocar, mas eu vou colocar... Deixa eu pensar no UFC, no UFC, no UFC, no UFC... eu não sei, eu não sei. Pessoal, eu não sei o que eu coloco, eu não sei, mas tem tantos UFCs, velho. Eu vou fazer assim, pessoal, quando... O próximo episódio eu vou colocar dois, tá? Eu vou colocar dois. Então vão comentando, deixando o like, vou aí embaixo. Que, mano, assim vocês podem aparecer aqui na série, beleza? Mas é isso aí, pessoal. Essa daí foi a casa do Nen e da Nen. Espero que eles gostem e que vocês gostem também, pessoal. Porque lá eles vão morar na vila aqui. Eu vou fazer a calçadinha, vou fazer a casa dos cachorrinhos em breve. Então não percam em breve aí no canal, beleza? E é nóis, galera. Tamo junto. Um grande beijo, espero que vocês tenham gostado. Aqui embaixo tem a playlist com... todos os episódios da família de youtubers, mano. Tá sendo uma série muito legal de se fazer. Tô gostando pra caramba, beleza? Então, é nóis, galera. Espero que vocês tenham gostado. Caso tenham gostado, deixe um like bonito embaixo, que isso é muito bom pro vídeo e para o canal, beleza? Vamos ter mais alguns vídeos no canal hoje. Lembrando que temos todos os dias família de youtubers a 1h30 da tarde, beleza? Então não perca aqui no canal. E é nóis, galera. Todos os dias, 1h29, esteja no canal para ver família dos youtubers, beleza? Então é isso aí, galera. Eu vou acabando o vídeo dormindo aqui. Então, opa, que foi isso? Opa. Mas então é isso aí, galera, espero que vocês tenham gostado. Se vocês já sabem, deixem um like favorito embaixo, que isso é muito importante mesmo, beleza? Aqui embaixo tem o meu Twitter, o meu Instagram e o meu Facebook para me seguir e ficar por dentro de tudo que eu falo no canal, beleza? E é nóis, galera. Tamo junto, nos vemos no próximo vídeo. Lembrando que todos os dias, pessoal, temos vídeos 1h30, 3h30, 5h30 e 7h30 da noite. Então não percam aqui no canal, beleza? E é nóis, galera. Tamo junto, um grande beijo, um abraço. E fui, galera, tamo juntão aí, tamo junto misturado, tamo junto na quebrada. Tá, parei, parei, idiota. Então é isso, galera, um beijo, um abraço.